gente ter ideia do vento. E ainda não estamos no olho do furacão. Acabou de cair a antena. Caraca, é forte mesmo o vento, tá até me balançando aqui. Caiu uma antena da TV a cabo. A obra ali, não sei se vai, ela é toda de madeira. Não sei se vai aguentar não. Os postes estão balançando. A coisa tá ficando feia mesmo. O vento é muito forte. O tapete do hotel já tá indo embora. Yeah, man, very strong the wind. Oh shit, man! Caiu que nem dominó. Caiu que nem dominó a obra. A obra caiu que nem um dominó. Já foi o trabalho do pessoal. Já era. I got it, man. I got it. Uau mesmo.